Oi, mulher madura, tudo bem? Como você vai? Eu espero que esteja aí tudo muito bem com você, na sua casa, na sua empresa, na sua vizinhança, na sua família, na vida conjugal. Que tu esteja aí fazendo teus corres para ter tuas coisas, para ter tua vida. Que você esteja muito bem de saúde, que você esteja aí se cuidando, fazendo tua unha, teu cabelo, que você esteja regando tua planta psicológica, que é a autoestima, que você esteja entendendo que só com uma autoestima elevada a gente consegue bem em todos os âmbitos da vida, porque sem autoestima a gente não consegue nem acordar, arrumar a casa, não tem gosto para nada. Eu espero que você esteja sendo a sua prioridade. Eu sou Thaís Helena e esse é o canal Passando dos 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou dos 40. Aqui falamos sobre cabelo, unha, limpeza de pele, perfumaria, hidratação no geral e por aí afora. Se você busca um conteúdo como esse, se inscreve no canal, não esquece o meu like e vai no meu Instagram, arroba passando os 40. Lá tem resenha, aqui tem resenha. E aí a gente fica juntinho lembrando o quão importante o autocuidado e a autoestima. Vamos falar de esponjinha? Vamos lá. Tem muita esponjinha, então eu gravei um vídeo higienizando as minhas esponjinhas. Eu nunca tinha gravado assim, tá? Eu vou mostrar no vídeo como eu tô lavando atualmente. Antigamente eu punha de molho, mas eu descobri que a proliferação de bactérias era maior, estragava mais rápido. Hoje em dia eu já lavo num outro sistema que eu tô gostando bastante. Os produtos, gravei tudo pra você, tá? Elas ficam aqui nessa cestinha vazada, ó, cheia de furinhos, até mesmo no fundo, tá vendo? Para que elas possam respirar aí e tá aí. Eu posso estar usando, né? Tem minhas preferidas, que é da Mari Saad. Eu tenho bastante delas, ó. Aqui, ó, tá vendo? Ó. Ó lá. Eu tenho, assim, minhas queijinho, que eu quase não uso mais, mas de vez em quando eu tô usando, então mantenho tudo higienizadinha para colocar, passar, pegar bastante pó e passar, né? Ó, até essas pequenininhas pra com cantinho, né? Tenho essas aqui que eu também gosto para pó translúcido, de pegar assim, ó, fazer assim, ó, ó. Tacar, são bem antigas, ó, o material delas é uma delícia, imita poros, olha. Olha. Muito bom. Deixa eu ver. Tenho essa aqui que é o que eu mais gosto para passar detalhes. Ó, ela vem assim que é a Sister Blend também da Mari Saad. Tem essa aqui que é desconhecida, ó, aquelas que a gente compra por 3, R$ 5. Olha como ela é fofa, ó. Ó. Ela empata com a da Mari Saad, ó. O material da Mari é que imita mais os poros. Olha lá, ela é toda recortadinha, tá? Tem a da Feel Smooth, ó. Da Ruby Rose, que também é muito boa, imita os poros aqui, gosto muito. Tem essa aqui que é da, não sei, não é Real Techniques, não. Esqueci o nome dela. Gente, uma que foi cara na época. Não tinha da Mari ainda. Essa aqui era boa beça, tava na moda, ó. Fofinha também, eu gosto. Tem a da Nina Secret, cadê? Essas aqui eu comprei 3 por R$ 10, ó. Ó. Mega fofinhas. Ó, essas daqui tudo era 3 por R$ 10. Como essa aqui já tá, ó, próxima aí pro lixo. Essa aqui já é mais densa, mas ó, também comprava também 3 por R$ 10, ó, que vai aqui o nariz, encaixa no nariz. Tô procurando a da Nina Secret, ó, 3 por 10, a da Nina. Cadê você, Nina? 3 por 10 também. Achei. Essa aqui que vem assim, ó, da Nina Secret, ó, aqui, ó, viu? Focou bem na hora, ó. Fofíssima também, eu gosto muito, tá? Tem essas bem miudinhas que antigamente era uma febre, né? A gente comprava um saco lotado. Essa aqui, ó, vai bem no nariz ali direitinho. Essa aqui no corretivo. Estão meio abandonadas, mas eu também uso pra caramba, assim. Tô sempre usando elas muito, ó. Todas lavadinhas, cheirosinhas. Cheirinho gostoso, higienizadas. E pronto, já secas, estão totalmente secas. Aí na hora que eu for usar, minutos antes, eu vou lá e umedeço para poder ficar melhor na pele, tá? Então vocês vão ficar aí com o vídeo aí mostrando eu higienizando elas tudo direitinho, tá bom? Tchau. Fica aí. Passa aqui, arrasta pro lado. Olha aqui, gente, elas estão aqui. Eu gosto de colocar numa cestinha vazada.
porque evita que as bactérias vão se misturando, fica, tem gente que põe de molho, tá? Eu vou dar uma opção, tá, de como eu lavo sem precisar deixar de molho. Eu também já usei a técnica de deixar de molho, já usei a técnica de passar esponja, escovinha, só que hoje as esponjinhas estão muito molinhas, tá? E não precisa. Eu não vou usar uma técnica diferente, tá? E você escolhe aí, tá bom? É, tem aqui a da Mari Saad, Real Techniques, ó. Tá? Tem aqui a da Nina Secret, essa não. Essa aqui é aquelas que a gente compra. 3 por R$ 10, mas elas também são fofinhas, não são minhas preferidas, mas tem vez que tá tudo sujo, eu vou com elas, ó, com minha molinha. Essa aqui, deixa eu ver qual é a da Nina Secret. Acho que é essa mesmo aqui. Uma de... Ah, não, essa aqui é da Nina Secret, ó. Que é assim, ó lá, escrito. As minhas preferidas são da Mari Saad, tá? Essa aqui eu só tenho uma. Tá? Tem essas de queijinho para colocar pó, essas assim, tá? E elas estão. Essa aqui eu amo, ó. Também foi baratíssima, como é que ela é molinha. Ó. Então, conta da Mari, ó. Que apesar de ser a minha preferida, tá? Então, eu vou mostrar como é que eu lavo. Deixa eu tirar isso aqui. Meu tanque tá higienizado. Lembrando que higiene sempre é bom, tá? Tô aqui no meu tanque mesmo. Tal, abro aqui a torneirinha um pouquinho, tá? Umedeço todas elas, ó. Tá vendo? Eu ainda tenho mais lá dentro que tá em uso, tá? Essas daqui eu juntei para lavar tudo com vocês. Olha como é que elas crescem. Olha, nossa, depois volta ao normal. Ó, aí eu vou molhando todas elas, olha, tá vendo? Ó. Eu gosto mais dessa técnica aqui que eu tô fazendo com vocês do que a técnica de chá de molho, tá? A técnica de chá de molho é, fica muita bactéria uma na outra. Eu não gosto muito, então aí você vê aí os outros vídeos, vê tudo e escolhe, tá? Eu nunca fiz vídeo lavando as minhas esponjinhas. Eu já fiz vídeo limpando pincel, mas esponjinha não, tá? Então aqui, ó. Aqui, ó, eu não gosto muito, ela é meio dura, mas às vezes eu uso, ó, ela vem assim, aquela ideia de tá, ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Aquela ideia de tá, é, que imita assim, ó, aqui cabe o queixo aqui, o nariz, a gente usou muito já isso, né? Olha lá, essas pequenininhas aqui pra aplicar pó translúcido. Aí depois que eu já umedeci todas elas e a água tá caindo ali, ó, olha lá, olha a água lá, tá vendo? Uma coloração, então eu não gosto não. Aí eu venho com o vinagre de álcool, pode ser qualquer um, mas é importante que não seja de maçã, seja de álcool, tá? Aqui, ó. Esse é super baratinho, real um pouco. Eu vou delas assim, ó. Porque o vinagre de álcool tira muita bactéria, tá, gente? Limpa e o cheiro vai embora. Ó, vou em cima delas, ó. Agora eu vou desligar um pouco aqui a torneira, ó. E vou em cima delas limpando, ó, higienizando, matando bactéria, ó. Tá vendo, amiga? Olha, amiga. Olha lá. Agora eu vou pegar um detergente, qualquer um, tá? De qualquer sabor. Sabor é ótimo, odor. Qualquer um, tá? Pra fazer mais uma espuminha mesmo, tá? Nela sem deixar de molho e o cheiro vai totalmente embora, tá? Aqui, ó, tá vendo? Aí eu venho aqui, ó, ó, com calma, vou uma por uma, ó, vou limpando. Olha como é que sai. Eu não vejo necessidade, não deixo tão sujo a ponto de deixar de molho. Olha como essa aqui cresceu, ó lá, e vou lavando, ó, tá vendo? Olha. Fazendo assim nelas, ó. Tá um cheirinho gostoso aqui do vinagre de álcool, tá? E depois vai embora. O vinagre de álcool é bom também, que ele leva todos os odores embora, tá? E aqui a cestinha vazada também é bom. Sabe por quê? Vocês não reparam os cachorros, não, tá, gente? Os cachorros não querem, tadinho, saber que a gente tá gravando. Tô gravando aqui na área do tanque, ó. Eles não é o vinagre, a cestinha vazada faz com que, ó, vai indo embora a sujeira. Olha, gente, olha lá. Olha lá a sujeira, tá vendo, gente? Ó.
Tá? Aí eu venho aqui, ó. Mas se você prefere a técnica que deixar de molho, você pode. Ó, vou fazendo assim, ó. Tá vendo? Isso aqui ainda tá com bastante detergente aqui embaixo, olha. Vai deixando tudo indo embora, você vai apanhando, ó. Ó lá. Essa aqui é da Ruby Rose, da linha Fuse. Também é molinha também. Mas pra mim a melhor de todas, ainda não encontrei uma que ganhasse da Mari Saad, tá? Ó lá. Agora eu vou abrir. Opa, preciso abrir tanto. Tudo tem que ser com calma. Eu vou lavando. Ó. Ó lá. Vou lavando uma por uma, bem calmamente, ó. Depois eu deixo escorrer todas elas. Ó lá. Vou inchando, ó. Porque é isso que vai limpando, olha. Ó lá. É isso que vai, ó. O certo é depois que a gente usa, a gente ir lavando, né? A gente não faz, né? Ó. Ó lá. Amo essa aqui também, ó. Pra botar pó translúcido no rosto. Passar bem rente ao nariz, ao. A área dos olhos, ó lá. Tá vendo? Você tem que ir, ó. Tá vendo? E com a cestinha vazada, ó, vai indo tudo embora. Tudo que vai caindo, vai indo embora, tá? Então eu vou acabar de fazer uma por uma aqui, bem devagar, e volto aqui pra mostrá-las de molho. Depois eu boto no sol, no lugar onde não vá tanta poeira nem nada, né? Para elas secarem, mas muito, muito, seca muito, tá? Olha lá. Essas de queijinho aqui, ó. Olha lá. Tudo eu uso, gente. Tudo eu uso, principalmente no dia a dia. Olha. Fica tudo limpinha, tá vendo? E aí, ó, quando a cestinha é vazada, toda a sujeira vai indo embora. Eu acho que quando a gente deixa de molho. Olha lá como é que vai indo embora. Você vai espremendo e vai devolvendo. Você vai espremendo e vai devolvendo. Olha lá. Assim, ó, vai tudo embora. Olha lá, olha lá. Vai tudo embora. Olha lá. Você vai bem devagarzinho fazendo tudo, tá? Daqui a pouco eu volto aqui para mostrar como elas ficaram limpinhas. Olha lá, ó. Já lavei uma por uma, esfreguei na mão. Aí você pode ver que agora. Ó, a água já tá saindo limpinha, ó. Tá vendo? Ó, uma por uma, tá? Foi aqui com carinho, com calma, ó. Eu prefiro assim, tá? Eu tô gostando muito de fazer assim, ó. Tá? Muito. Tá vendo? O vinagre de álcool mata bastante bactéria. Eu gosto muito disso. Olha como é que a água já sai limpinha, tá? Agora eu vou desligar, ó. Aqui a bandejinha vazada me auxilia muito nisso. Aí eu vou espremer uma por uma. Vou espremer e colocar ao ar livre para secar. Elas demoram algumas horas secando, ó. Tá vendo? A esponja, a bandejinha vazada, ela auxilia muito, ó. Tá vendo? Auxilia muito. Olha lá, tá vendo? Como é que elas ficaram limpinhas? Ai, dá uma satisfação e uma sensação de paz. Olha, tá vendo? Olha lá. Agora eu vou espremer uma por uma, bastante, e vou levar elas para poder secar e mostrar para vocês. Olha lá, gente. Agora, ó, como é que a cestinha vazada te ajuda, tá? Ela vai ficar aqui secando, tomando um ar gostoso. Todas elas foram muito bem espremidas, ó. E elas vão secar. Aí o que acontece? Elas têm que secar para eu guardar lá dentro. Elas têm que secar totalmente. Olha o tamanho que elas ficam. Quando eu vou usar, aí eu umedeço de novo, tá? Todas elas, ó. E Rose, todas elas aqui, ó. Olha como é que a Sister Blend cresce. Tá? Essas pequenininhas aqui, como a gente usava, né, para botar corretivo. Ó, aí ficam todas lavadinhas, minhas esponjinhas, ó.
todinhas e vai ficar aqui um tempão, ao ar livre, aqui fora, aqui na varanda de casa, aqui no quintal. Aqui bastante tempo, tá? Aqui não tem mosca, não tem nada disso aqui. E aí vai ficar aqui um tempão enquanto elas secam para depois ficarem prontas para uso. E depois eu venho mostrar para vocês e finalizar o vídeo, tá bom? Já já. Aqui, gente, deixei o ar livre e tá, tal, ó, tem água nenhuma mais, ó, ó. Ó lá, elas já vão voltando aos seus tamanhos normais, tá? E quando elas secam, ó, elas voltam ao tamanho normal mesmo. Elas estão levemente úmidas. Quer dizer, nessa temperatura elas estão ótimas para quê? Para poder chegar e utilizar na maquiagem, porque é úmida assim, assim. Elas vão secar totalmente, vou levar lá para o lugar delas, elas vão acabar secando e eu vou ter que, cada vez que eu for usar, eu vou ter que molhar, né? Umedecê-las assim. Assim, ela tá perfeita para que a maquiagem seja bem esfumada, né? E passada no rosto. Olha, olha essa aqui, ó, como é que ela já tá, ó. Ó, essa aqui já tá velhinha, uma das primeiras que eu tive, ó. Essas são as que a gente compra 3 por R$ 10, ó. Mas elas também são fofinhas, olha. Olha lá que gostosinhas que elas são. Essa aqui é da Ruby Rose, ó. Ó. Ó, da linha Fio, super fofinha. Essa aqui é da Nina Secrets, que tem esse corte aqui, ó, que ajuda muito, né? Ó, é melhor que toda redondinha. E essa aqui é da Mari Saad, que é a melhor de todas, né? Chega até, ó, ó. Essa aqui imita poros, tá? Essas esponjinhas aqui, ó, de queijinho. Então elas já estão prontas para levar lá para dentro, né? Que já respiraram bastante. E agora eu vou levar elas lá para dentro, tá? E é isso, gente. Eu queria fazer esse vídeo aqui mostrando para vocês uma forma, uma opção de higienização das esponjinhas. E se você ficou até aqui, deixa aquele like. Aquele like vai ranquear o meu vídeo, a forma que você tem de conversar com o YouTube, que você gostou do meu conteúdo. Se você digitou uma tag, uma hashtag, uma busca, uma pesquisa, tava sapeando, caiu de paraquedas, não sabe o que está acontecendo, eu sou Thaís Helena e esse é o canal Passando dos 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou dos 40. Então aqui falamos sobre maquiagem no geral, falamos sobre perfumaria no geral, hidratação no geral, cílios, sobrancelha e por aí afora. Se você busca um conteúdo como esse, se inscreve no canal, não esquece o meu like e vai no meu Instagram, arroba Passando dos 40. Lá tem resenha, aqui tem resenha, e aí a gente vai ficando aí sempre juntas, sempre falando de coisas importantes que é o universo feminino. Fica com Deus, e a palavra de ordem é cuidar de você, cuidar das suas coisas, cuidar da sua pele, da sua unha, de tudo. Um beijo grande. Tchau. Tchau, amiga. Tchau.